A poesia, para mim, é percepção. É transbordar. Quando aquilo já não cabe mais em mim, eu preciso colocar para fora. Você não inventa uma poesia. Ela brota de quem é poeta. Mas eu acho que poesia é uma forma de enfrentamento. Não é que ela ajude a viver, ela é a vida, né? E a coisa que a gente não vive sem ela. Para viver em estado de poesia, me entranharia nestes sertões de você. Eu acho que é uma forma de percepção do mundo. Eu tô me expressando. Então, eu acho que a expressão, ela é antes de eu querer dar nomes a alguma coisa, sabe? É essencial, é o mais fundamental. Seja no livro, seja no seriado, seja no que formato ele venha. Eu percebi que a poesia, ela tá muito perto da gente, a gente não percebe, né? A primeira vez que eu ouvi todos os termos de literatura, poesia, crônica, etc., foi com rap. Um dos grandes avanços da língua portuguesa é o slam. Não cala minha voz pra defender uma mulher. Os meninos têm uma relação íntima com a palavra no freestyle, improvisando. Mas quando você chega até um movimento de quebrada na rua e pergunta se o que eles fazem é literatura, eles não se identificam como parte de um movimento literário. Se a literatura é diversa, ela tem que contemplar a diversidade. É uma relação muito completa, né? A poesia eu posso encontrar num cheiro. Ela, pra mim, tá no hall das coisas sem importância, que são as coisas mais importantes do mundo. Eu acho que a poesia te transporta pra lugares que você acredita que você talvez nunca pudesse chegar. Eu acho que a poesia nasce desse desejo de você ter explicação, né? Pro próprio mistério da vida. A poesia é um negócio complicado de definir. Mas como é que a gente faz para viver sem? Poesia é simplesmente um belo comportamento. É alguém que faz em verso, dedicando o sentimento. É uma estrofe perfeita, onde a rima se ajeita e guarda meu sentimento.